não entendi o Silas. Ele perdeu o mid, aí ele saiu do mid, ele tá perdendo em level, em farm. Não entendi. O que que ele tá fazendo no jogo? Aí a Trishana ficou pra morrer. Quando que tu espaço, né, pô? Meu Deus, salvei a Trishana. Clipa aí, Jesse, clipa aí, clipa aí.